site aqui, mas é de uma coisa bem legal que a gente encontra no mato aí, que é fazer a conserva de broto de bambu. Tá, vou estar passando todas as orientações aí para vocês e espero que gostem do conteúdo, né? Deixe seu comentário, fala aí se já viram fazer, né? Se já experimentaram, certo? Vamos embora. Então, o que a gente precisa, né? Primeiramente, o broto de bambu que você vai encontrar no mato. O broto de bambu não, de preferência, ele tem que estar menor, para ter um pouco mais de parte macia, né? Pra gente aproveitar para fazer a conserva, a gente precisa no mais uma faca, uma panela, um recipiente como essa bacia pra gente ir guardando e vinagre e sal. Vamos comigo aí que eu vou explicar e mostrar detalhadamente aí como é que se faz. Pessoal, é o seguinte, na hora que a gente destaca ele lá no pé, ele normalmente dá uma quebradinha aqui. Então assim, a gente vem, corta para alinhar, certo? E aí a gente dá início no processo de corte das fatias na espessura que a gente quer, certo? Eu já tô com uma aqui, eu já tinha começado, né? A fatia fica em seu critério, né? Eu gosto dela mais ou menos nessa espessura aqui, ó, que é bem fininha, deve dar nem 1 centímetro, certo? E nisso você vai fazendo consecutivo até que chegar num ponto de rigidez, certo? Ó. Não dá para ficar 100% padronizado, mas eu vou tentar ser o mais preciso. Chegou nesse ponto aqui, que já começou a ficar mais rígido, a gente passa pro outro nó, certo? Acima do nó aqui, ó, a gente corta, certo? Se você tiver uma serrinha em casa, talvez ajude. É, ou tem que ter uma faca muito boa. A minha não tá das melhores. Tirou, você descasca o bambu e aí vai ter essa parte pra gente retirar, né? Não é regra o ponto de parar, certo? A gente vem, começa o processo novamente. Então foi feito todo o corte aqui do nosso material, né, do bambu aí. Então a água já está quase fervendo, rendeu pra caramba. E aí vamos começar o processo, né, de tratamento térmico. Todo o material colocado aqui na panela, a água estava fervendo, mas logo logo retoma a fervura, né? A partir do momento que começou a ferver, nós vamos deixar 5 minutos. Depois a gente vai escorrer bem e fazer mais esse processo de fervura mais 2 vezes, certo? Feita a primeira fervura, tá aqui escorrendo. Enquanto isso, a água tá aquecendo ali. Agora a gente não pode colocar em água fria. A água já tem que estar próxima à fervura, beleza? Se você tiver como já deixar a água pré-aquecida, porque o processo é melhor, né? Você adianta o processo, você ganha tempo. Segunda fervura saindo aí, mais 5 minutos, né? Vou colocar para escorrer, a água já tá aquecendo ali, pré-aquecendo, para adiantar o processo. Tá quase, hein? Feito o processo de fervura, a gente põe ele para secar, né? Fez as 3 trocas de água. A gente deixa ele secar bem sequinho, né? A gente já deixou escorrer. E depois a gente coloca um recipiente com vinagre.
Já eu mostro para vocês. Tá bem sequinho. Agora a gente vai colocar no recipiente, né? Então a gente escolhe o recipiente de vidro aí de preferência. Tô aqui com o vinagre, um vinagre branco de álcool, o sal e tô colocando um incremento para dar um gostinho especial, que é o alho. O alho também fica bem gostoso, certo? Então vamos colocar todo o bambu no nosso recipiente. Já colocamos aqui no frasco o que eu tinha de broto, né? Agora eu vou acrescentar o sal, uma colher rasa de sal. Coloca aqui por cima. E aí eu venho adicionando o vinagre. Aí o vinagre a gente coloca até cobrir todo o broto de bambu. Vinagre já aqui dentro do frasco, né? Já cobrimos todo o broto de bambu. Eu dei uma mexida aqui para descer o sal, né? Nossa conserva está pronta. Eu vou esperar alguns dias para experimentar. Eu prefiro assim. Espero que tenham gostado. Se você fizer aí na sua casa, deixe seu comentário. Se você já fez de alguma forma diferente, comenta também. Tá ok? Espero que tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal e compartilhar aí com quem você goste. Um abraço, até a próxima.